Olha o bang deles. Nas contas aqui. Tô jogando o fato dele ter morrido. Ele é ruim mesmo. Olha o bang deles. Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre na Portal, o link tá aí na descrição. Infelizmente, meu amigo.
Raiva, hack, contra. De tudo. Bomb on the ground here. Shot. Oh, yeah, está procurando a conta de seus sonhos? Até mesmo querendo se desfazer de sua atual? Pois fique tranquilo, Sandro Revendas tem a solução para você, com mais de 2 anos no mercado, trazendo o melhor atendimento e os melhores baús para os seus clientes. Lembrando que você também tem a opção de estar utilizando a sua conta como entrada em uma nova. Então não perca mais tempo, vem no correto, o link está aí na descrição. O cara tá descartando até agora, tá tentando dropar a arma. Mano, esse moleque tá cheatando 100%, ele tá cheatando, cara. Esse medo seu tá cheatando de hitbox, cara. Bomb has been planted.
Ah, lá nós juntos. Mano, pô, velho. Fire in the hole. Fire in the hole. Mission fail. Não tá 17 perdendo, não.